É isso mesmo, Alberto. Eu estou aqui na Praça São Sebastião, onde nesta quinta-feira irá acontecer o pré-junino, onde vai reunir várias quadrilhas aqui da cidade de Codó e também quadrilha de fora. Ao meu lado está o Wellington Raul, ele que vai falar para a gente sobre este evento, é o organizador maior deste evento e vai explicar mais o que vai acontecer nesse dia. Fale para a gente como é que está a questão dos preparativos para o pré-junino desta quinta-feira. Boa tarde. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, Alberto. Boa tarde a toda a população de Codó. A gente está nesse momento, né, convidando toda a população para a gente dar o pontapé inicial, né, dos festejos juninos. E para ficar melhor, a gente reuniu os grupos culturais de Codó com um grupo também de pedreiras, Boi Raiz do Maranhão, também que vai estar participando. A gente vai dar o nosso pontapé inicial, a gente vai fazer um pré-junino agora nessa quinta-feira, dia 25, aqui na Praça de São Sebastião, né? A gente já está iniciando a nossa temporada com chave de ouro, né? A que horas vai começar o evento? A partir das 19 horas a gente já vai ter a apresentação do Boi Raiz do Maranhão. Em seguida vamos ter os cangaceiros da Trizidelas, né? Aí depois vamos ter Unidos da Vilas, Junina Renascer, Asa Branca do Sertão de Codó e Asa Branca de Pedreiras. Essas juninas, né, a gente se juntamos para fazer, para darmos pontapé inicial da temporada 2023, que é o São João, né? É um dos do me, o mês mais gostoso, né? Além depois do carnaval. E a gente fica aguardando, Sérgio, esse período chegar, né? Que a gente já. Várias quadrilhas de Codó tá desde o mês de janeiro, né, nos ensaios. E agora, nessa quinta-feira, a gente vai dar o pontapé inicial, a largada, para a gente poder fazer o nosso São João 2023. Como é que está a questão da estrutura, palco, som? Como é que está essa questão para poder receber essa junina? A gente fizemos uma solicitação à prefeitura. Nessa quarta-feira, a gente vai ter uma reunião com o prefeito, justamente para a gente alinhar essa questão de som, para a gente receber as quadrilhas, tanto o boi e a quadrilha que está vindo de fora. E a gente está na maior expectativa que a gente faça um belo pré-junino aqui na Praça de São Sebastião. Então, só para terminar, convide a população para que possa participar deste evento nesta quinta-feira. Então, galerinha de Codó, todos os quadrilheiros de plantão, tá? Vocês que esperou, a gente já tem colocado aí nas redes sociais. É nessa quinta-feira, tá? Vocês são nossos convidados especiais. A gente vai esperar, aguardar vocês, tá? Para nosso primeiro pré-junino aqui na cidade de Codó. A gente está com várias parcerias de várias quadrilhas aqui de Codó, com a parceria também com a quadrilha de Asa Branca de Pedreiras de Fora, com o Boi Raiz. Então vocês são nossos convidados, então venham com a gente, vamos participar desse lindo, né, dessa largada do Festejo Junino 2023. Venha com a gente. Valeu, Wellington. Conversamos aqui com o Wellington Raul, ele que está na organização deste evento, que, como ele já falou, acontece nesta quinta-feira aqui na Praça de São Sebastião. De volta ao estúdio, com você.